Fez a 150. Olha o barulho que tá fazendo nesse motor de arranque, galera, quando dá a partida. Eita. De novo, ó. Barulho quando dá a partida e quando desliga. Vou desmontar aqui e já mostro pra vocês o defeito. Aí, galera, simplesmente falta de manutenção, limpeza, né, higienização, limpar isso aqui bem limpinho, dar uma limpeza aqui, ó, dar uma lixadinha aqui, lá embaixo, lá, galera, soprar bem, passar um pouquinho de graxa lá embaixo, aqui também, ó, limpar, engraxar, vai ficar coisa fina, coisa finíssima. Fiz a limpeza, coloquei o motor de arranque no lugar, vamos dar a partida agora, vamos ver se vai fazer o mesmo barulho que estava fazendo antes. Novamente.